Top 5 objetos mais poderosos do universo. Número 1. Um dos objetos mais poderosos e mais respeitados e temidos. Zeus, celular maldito de Poe. Lendo as que entende que um jovem ao tentar matá-lo, Izuki Poe se enfandara, e nos presente ao 2% de todo seu poder. Lo voy a matar. Aqui, vas a matar, deja de acá. Oh? Que? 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 Poe, pará, boludo, joda, amigo. Poe. Número 2. La Mega Shanko é infalível em muitos casos. Observe seu poder. Número 3. Um ninho logra ativar o superpoder de La Piedra Invisible. Parecia que os firulais lo haviam rodeado. Pero la sagrada piedra é isso que não lhe pasará nada. Todos rezamos por La Super Piedra Invisible. Número 4. Creio que não é necessário descrever esta arma legendária. Na próxima rompa o tipo de tijolo na cabeça. Tu responda tipo de com sangue de chico e a grande. Suspeita desde o princípio. Os inquilinos de vinil estão detectando a presença do inimigo. Calma, que não pandeiro. Número 5. Lo mais indestructible será destruído é o dia de hoje.